Rafa já está comigo mais uma vez aqui ao vivo na tela, porque hoje, após uma perseguição, a Polícia Rodoviária Federal apreendeu um caminhão lotado, abarrotado de cigarros contrabandeados. Onde e como foi isso, Rafa? Foi na PR-239, em Assis-Chateaubriand. Para se ter uma ideia, a polícia aí fez essa perseguição. Inclusive, o motorista fugiu por um trecho de aproximadamente 10 quilômetros e, ao tentar acessar uma via secundária ali, que daria para uma área de plantação, ele quase tombou esse veículo. E depois disso, ele acabou largando esse caminhão e fugindo a pé em meio à plantação. O homem não foi localizado, mas, de acordo aí com os policiais, os agentes que estavam aí, né, Nessa ocorrência, o caminhão estava aí lotado de cigarros contrabandeados, pelo menos 200 mil maços de cigarros contrabandeados. Toda essa carga e o veículo foram encaminhados então para a delegacia da Polícia Federal para que eles pudessem aí fazer o registro e, claro, para que essa carga aí realmente ficasse apreendida, né? Afinal de contas, como eu disse, era uma carga contrabandeada do Paraguai, não poderia nem estar entrando aqui no nosso país e por isso que o motorista acabou fugindo da situação, viu, Wagner? Colocou a vida em perigo dos policiais também, de outras pessoas no trânsito. Não adiantou nada, porque mesmo assim a carga foi apreendida pelos policiais. Rafa, obrigado pela participação, você e Darlan Lima conosco.